Esse vazamento aqui já tinha quanto tempo? É mais de 2 meses. Mais de 2 meses? Uh-uh. Rapaz, não foi muita água desperdiçada. Resolveram hoje, foi o problema? Foi. É, sério, parece que resolveram o problema hoje aqui na Renato Acha. Eu pensei que não iam vir resolver, mas tá resolvido. Parece que dessa vez o vazamento acabou, né?